fucked up. I'm black and blue. Built for all the abuse. I got secrets and nobody knows. Nobody knows. I'm good on that pussy shit. I don't want what I can get. I want someone with secrets and nobody knows. Deixou o meu telemóvel aqui a carregar, por isso não deu para filmar mais nada, mas não tem que vamos prosseguir. E nossa, eu estava tão cansado que à noite já não falava coisa com coisa. E vamos mostrar um vídeo. E hoje vou ver o que eu vou fazer com as miúdas. E é isso. Até já. Bom, acabei de me preparar. Nossa. Acabei de me preparar e agora vou ter com as raparigas para tomarmos porque é um almoço. Por isso. C'est bon? Oui. T'aimes bien Flavio? Ah ouais. Parce que toute la nuit, mon ventre il a tourné. Parce qu'à partir de 23h, on m'a laissé tout sans manger. Mais c'était ta faute parce que moi je t'ai dit de revenir avec moi. Ouais. Alors du coup. Ah ouais, mais laisse tomber, hier j'ai même pas entendu.
J'ai même pas entendu Delphine dormir. Même pas. Même moi pas. J'ai entendu Flavia ronfler. Tu ronfles? Elle aussi, hein. Prochaine. Bom, acabamos de comer e as raparigas foram ter com os animadores porque elas, como foram com outra companhia do que eu, elas têm direito ao companheiro ao animador. E eu estou a esperar que elas venham, que é para depois irmos para a praia. Mas vou-vos mostrar agora o quarto, como eu não tinha mostrado quando cheguei. E é isso. Bom, aqui é a porta de entrada. Ainda por cima eu fiquei com o quarto maior do que as miúdas. Depois entramos aqui. Temos um pequeno corredor. Aqui é o armário, onde podemos arrumar as coisas. Eu só tenho o meu casaco ali. Aqui também é a mesma coisa, com um safe para trancar as coisas que forem valiosas. Depois temos aqui a casa de banho. E eu tenho banheiro, não, eu tenho duche, mas as raparigas têm banheiro. Bom, ai, depois chegamos aqui. Aqui tinha uma cama de bebê, mas saiu, não sei o que é que fizeram. A mulher das limpezas passou aqui de manhã. E depois temos esta cama, temos a cama grande, comento ali a mesinha cabeceira. Depois tenho esta cama aqui, não sei porque é que há tantas camas, mas pronto. E a mesinha cabeceira, a televisão, e depois aqui a terraça. E é isso. Agora vou esperar que as raparigas me venham buscar, que é para irmos para a praia. Por isso, eu depois vou fazer algumas. Eu vou filmar aqui as redondezas, que é para vocês verem como é que é. Como é que é aqui. Porque, tipo, não é. Não parece bem um hotel normal. Tem vários compartimentos e várias secções. E eu depois eu mostro. Bom, até já. We fight the unknown on a journey back home. What's waiting? I don't know. I'm trying not to let go.